estamos aqui curtindo o nosso primeiro dia de praia desde que chegamos em Portugal. Agora começa a aquecer como se deve. Viemos aqui numa praia em Cascais, essa praia pequenininha fica bem no centro de Cascais. Viemos aqui porque ela é protegida do vento, então não fica muito... Apesar de ventar muito aqui, ela tem muitas pedras em volta que a protegem. Daqui a pouco vamos almoçar. Caiu meu chapéu. Vamos almoçar num restaurante brasileiro que tem aqui perto. Uma birosca, assim, bem simples, mas que tem uma comida deliciosa e tipo baratex. Vamos lá comer e vamos pro nosso apartamento mais tarde, porque nosso apartamento está desocupado, então não vamos continuar no hostel. Ali está neguinho parecendo uma vela, de tão branco que ele tá. Você aguenta? Eu não aguento, essa água é muito gelada para mim. Não precisa mais ir para Amsterdã. Vamos almoçar aqui num restaurantezinho brasileiro, que é uma birosca, como a gente chama no Brasil. Mas a comida é bem gostosa. Eu vou buscar a... Tem que morder. Morde. Morde ela. Oi, amores. Terceiro dia. Estamos na nossa casa. Finalmente conseguimos vir aqui. Eu vou agora... Tô me preparando pra... Finalmente conseguimos ir pra nossa casa. Eu vou sair pra jantar daqui a pouco com o meu marido. Então eu vou fazer uma maquiagem rapidaça aqui enquanto a gente fala um pouquinho. A moça está aqui em casa ainda limpando, porque nossa casa estava alugada, tinha pessoas aqui. A gente aluga nossa casa algumas vezes por ano. Eu vou maquiando enquanto a gente fala, tá? Porque eu vou sair daqui a pouco para jantar. Então, tinha umas pessoas aqui no apartamento que saíram hoje. E a moça que nos ajuda está aqui limpando agora. A Sofia está jantando. E ela vai fazer também babysitter pra gente. Então ela vai ficar com Sofia pra gente sair pra jantar. Porque vamos encontrar uns amigos que amamos, que são da Bulgária. Eles eram nossos vizinhos aqui, mas compraram uma casa bem pertinho mesmo de onde a gente mora. E estão morando na casa e nós mudamos para a Suécia. Mas sempre que estamos aqui, é religioso encontrar com eles. Eu tô fazendo uma coisa bem básica, porque é só para ir ali jantar. Mas eu não vou sair por aí com cara de bunda, né? Então uma coisa assim bem basiquinha. Só para não ficar com cara de bunda por aí. E tá bem gostoso aqui, hoje finalmente amanheceu com sol, apesar de ainda estar ventando muito. Daqui a pouco eu vou ali fora mostrar a vista pra vocês, que é muito linda. Vou dar uma batidinha aqui. Isso aqui é um basicão pra ele ir jantar com os amigos. Eu não gosto de maquiagem assim tão carregada não, sabe? Nem sei fazer, só sei fazer uma coisa muito básica mesmo. Então agora eu vou passar um pouquinho de corretivo, só pra dar uma melhorada nas olheiras, porque a gente não dorme a noite inteira, né? Não sei quem me acompanha aqui, mas eu não durmo a noite inteira, minha filha nunca dormiu a noite inteira. Essa mãe aqui sempre tem olheiras. Então já passei um pouquinho de corretivo pra melhorar as olheiras. Como eu estava dizendo, aqui... O sol realmente resolveu aparecer e hoje fez um dia lindo. A gente foi à praia, a Sofia correu, brincou e Sofia se divertiu muito, muito mesmo. Eu passo sombra normalmente na sobrancelha, porque eu não gosto de sobrancelha muito marcada. Eu gosto assim de tentar fazer uma coisa mais natural possível. Então eu passo sombra e eu acho que fica ok, fica com cara de natural. Falar em sobrancelha, eu já marquei
pra fazer. Eu tô igual uma Saraiva, não sei se vocês reparam, mas ela está enorme. Então, já marquei pra fazer sobrancelha, depilação, pé e mão, porque olha aqui. Estão vendo essas unhas horrorosas? Foca aí. Na Suécia, além de ser caro, eu não tenho tempo. Então, eu aproveito quando eu estou aqui, que aqui tem muitos profissionais brasileiros maravilhosos e eles fazem muito bem e os preços são, ó, maravilha. Vou passar agora aqui um pouquinho de blush. Agora que eu tô aqui em casa, eu vou conseguir gravar mais vídeos pra mostrar pra vocês. E amanhã eu tô pensando de sair pra comprar um fone, porque não sei como vai ficar, não sei como estão esses últimos áudios. Acho que estão baixos, porque eu tô gravando sem microfone. Eu tô usando nesses dias só o microfone do telefone. E eu sei que ele não é bom, especialmente se eu resolvo gravar externo. Então, não é bom. Agora falta a boca e um pouquinho de rímel e tô pronta. Eu tava usando um batom num dos meus vídeos e uma seguidora perguntou qual era o batom que eu podia dizer. Eu tenho usado ultimamente esse aqui da NYX. Esse aqui eu tenho usado ultimamente. Eu posso deixar até o nome dele aqui escrito. E um brilho rosinha também que eu ponho em cima. Então, é esse aqui que eu tenho usado ultimamente, que me perguntaram. Aí faço um contornozinho. Eu faço um contornozinho bem básico. Depois eu venho com aquele batom rosinha por cima e passo e tá tudo certo. Tô pronta. Falta só o rímel. Pronto, já deu uma melhorada aqui também. Esse cabelo tá podre de sujo, mas eu já marquei com a minha cabeleireira também, que a gente vai pintar e cortar. Estou pensando em cortar bem curtinho. Mas agora eu vou dar uma virada aqui nessas pontas com a prancha e terminar, passar o brilho na boca e tô pronta pra sair. E o batom que eu tenho, o rímel que eu tenho usado, o brilho, é esse aqui. Vamos ver se eu consigo focar. Este. Agora acho que focou. Ah, então aqui já tá pronto. Agora prancha, vou tirar esse grampo aqui. Meu cabelo tá bem sujo. Mas eu só vou virar mesmo as pontinhas pra dar uma melhorada, assim, no visual. Só assim, só mesmo, ó. Assim. E é só pra dar uma melhorada. Aqui já deu uma melhorada. Agora eu venho aqui também, dou uma viradinha desse lado. E vamos. Você acha? Quer esperar então ela botar ela na cama? Is it all right if I stay today? Is it all right if I stay today? Vim aqui na praia fazer um passeio sozinha. Jonas foi passear com Sofia no parque. Eu quis fazer uma caminhada porque eu tô comendo tanto desde que eu cheguei aqui nos últimos 3 dias que eu acho que eu já engordei pelo menos 3 quilos. E aqui é a praia de Carcavelos. Essa é uma praia muito linda que fica pertinho da nossa casa. Então andamos de casa pra cá, tá tipo 10 minutos no máximo. É bem bonito aqui. Essa praia chama-se Carcavelos e fica bem pertinho da nossa casa. No verão, ela está sempre cheia e vem pessoas de toda parte da Europa para fazer surfing aqui. Agora, como vocês podem ver, está bem tranquila, bem calma e a maré está muito baixa.
Eu termino esse vídeo com a vista da nossa varanda. Obrigada por ter assistido. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!